companheirada aí, ó. Na pesca aí, ó. Hello, yeah. Make it laugh aqui no Jorgeão. Qual do Jorgeão? A companheirada aí, ó. Na pesca aí, ó. É, por aí, pode ficar aí. Tá pra todo lado aí. Aí, Miriam, mais um tocunaré pra nós aí, ó. Bichão, só. A bocona do bicho aí.